Fala aí pessoal, boa tarde. Hoje é domingo, dia 30 de novembro de 2025. Eu tenho uns projetos para fazer, mas que não dá para fazer hoje. Estou com algumas limitações. Então minha filha está precisando de uma caixa, parecido com caixa de feira, para poder levar umas miudezas de festa, que ela monta festa. E eu estou separando umas ripas aqui para fazer essa caixinha para ela. Beleza? Acompanha aí.
Fala aí, pessoal, terminei o caixote aqui, tá? Desculpa não ter colocado mais passo a passo, mas o telefone descarregou, acabei não deu para continuar passo a passo. Eu tive que diminuir o caixote, tá? Ele tava com 60 por 40. Agora 40. Vou conferir aqui. É isso mesmo. Ele tava com 60 por 40. Agora ele tá com 50 por 30, tá? A Suzane teve aqui, ficou grande demais, eu precisei diminuir. Mas é um caixotinho simples, tá? Tipo caixote de feira, feito com ripa de pallet de eucalipto. Eu gravei o nome dela aqui à mão livre com a tupia, tá? Bem simplesinho mesmo, foi a mão livre. Vocês podem ver que é uma peça simples, tá? Com prego, reforçado com parafuso e cola. O fundo é um MDF, fundo de guarda-roupa, que eu prendi aqui, ó. Coloquei umas guias do lado, cortei do tamanho certo e coloquei aqui. Bem simples, tá vendo? É uma peça realmente simples, mas que alguns detalhes podem dar valor à peça, como quebrar esquinas aqui, que a gente quebrou com a tupia, né? Fazer bem pregado, com cola, reforçar com parafuso, escrever o nome da pessoa, do cliente, como é o caso aqui. Todos esses detalhes enriquecem a peça, né? Eu não sei quanto poderia custar você fazer uma caixinha como essa para a pessoa colocar ali alguns itens, né? No caso aqui ela vai usar para colocar material que ela usa em festa, que ela faz festa. Mas poderia ser uma caixinha para guardar volumes e tudo mais, a pessoa tem em casa, podia fazer uma tampa. Então, até as peças mais simples como essa, ainda assim pode ter muito valor para quem precisa, né? Para quem quer essa peça. Então, tá pronta aí, tá? Eu espero que inspire alguém aí. Esse detalhe aí ficou bem legal do nome. Mas é só uma caixinha simples mesmo, tá? Uma caixa simples. Beleza, pessoal? Essa foi a peça de hoje. Hoje é domingo, dia 30 de novembro de 2025. Beleza? A próxima peça a gente vai mexer naquela peça de roxinho. Um abraço aí, pessoal. Bom resto de fim de semana.